Quem vai te dar? $1 aí dentro. $1. Dentro da sua carteira, mano. Tu tem ideia? Aqui é o Humberto fazendo sua fogueirinha pra nós assar nossa carne. No dia de domingo, dia 3 Tá muito travado. 3 de setembro de 2009. Não tem como. Estamos no Rio da Curu fazendo uma fogueira. Esse vídeo vai parar no YouTube e no Orkut. Diga o nome dos caras primeiro. Primeiro, Ramon, meu primo lá, veio com nós. Humberto, brodão. Marcelo, minha priminha. Ricardo, outro brother. Matheus, brother mais ainda. E quando o cara é cunhado e é primo, é o quê? 2 vezes cunhado. 2 vezes primo, 2 vezes cunhado, é. Primo. Pronto. E aí a nossa fogueira, vamos assar a carne aqui. Acabou o álcool, mas estamos na esperança de encontrar mais álcool. E é só isso.